Então, se você der dor, só vou inverter o lado pra gente e colocar na ordem de polícia a passo. Beleza? Ordem de polícia a passo, um atrás do outro, fazendo favor, inverter o segundo aí. Convidamos o nosso amigo Flor, proprietário do Arco Flor, sendo a pista para fazer a entrega de premiação. Gracias.